trem. Bom dia. Gengibre, limão, cenoura, morango, espinafre. Brincadeira. É irado o suco, é irado. Buenos dias, latico de latica. Tem café pra mim tudo. Cafézinho. E aí? A gente pegou o surfeio no dia que tava incrível aqui. Onde? Aqui, ó. Do lado dessa água aí que fica saindo ali. Tipo, onde o surfeio tá aí, meu irmão? A direita tava vindo de uma forma. Eu tava sem acreditar. Bora dar uma checada ali no outro ladinho? Bora? Bora. É meu café. Ali parece que tá melhor. É, né? Uhum. Bora. Nossas coisas, o Ravik, eu. A gente vai fazer uma caída agora, galera, de treino. E a gente vai se revezar pra filmar. Trouxe aqui o tripé, câmera, tá tudo. E a gente vai fazer um surfzinho aí, um filma outro filma. Que a gente quer dar uma treinada. Que não tem muita gente na água, né, Ravik? Tem muita gente, tem altas ondinhas. E aí, cara? Olha a outra câmera aqui, agora funcionada. Agora eu tô aqui com outra câmera. Técnica do Ravik de se trocar pra não entrar areia no fato. Queria ter um daqueles ali. Dá pra ver. Eita, ficando bombado. Esse aí, ó, galera. Tá ele, ó. Oh, meu Deus. Eita.
Oi! Ah, passando pra avisar aqui que não acreditem que a Isabela fala não. Quem é a Isabela? Pronto, tentar pegar as melhores ondas da Bela aqui, as melhores não, todas. Porque se eu deixar de filmar a onda da Bela, eu já sei o que acontece, então. Tô focado. Vou parar de filmar aqui, beijo. Uou! Deixa na Kombi, véi! Eu vou pra casa de Kombi hoje, velho. Ixa, ó, tá, né, viu, mano? Pranchinha aprovada. Caraca, animal, galera. Tô aqui, tá em fase de teste ela, mas tá aprovada. E ó, eu tô fazendo agora aqui só pra me despedir de vocês, falar que daqui a pouquinho vai ter uma missão extraordinária aqui no canal, porque eu vou estar fazendo uma viagem aí pra um lugar que vocês vão saber depois. E eu tô indo com a galera ninjaria do bodyboard. Então assim, eu vou fazer uns diários sem edição, tipo no estilo daquele sem cortes. Bom, e era pra avisar que vai ter essa missão aí dessa viagem. A gente veio só se despedir, né, Ravica, agora? Eu sou super rendeu. E agora tem que fazer as missões da life. Espero que vocês tenham gostado. Beijão, galera. Tamo junto.